isto? Uau, uma nova moto! Preciso dos instrumentos. Vamos desembalar. Uau, que fixe! Vamos tirar as rodas. Isto é o porta-bagagens. Isto é o assento. O volante. Agora vamos montar a nossa moto. Montamos as rodas. Está pronto! É tão bonito! Vamos lá andar. Agora sou um verdadeiro polícia. Moto muito fixe. Adeus a todos.